Estamos de volta com o programa especial Mulheres, hoje com mulheres especiais aqui na Comfortex Design. Estamos aqui com Morena Mendes, com Estela Vigan e com Lara Neves, nossa Miss Campos dos Goytacazes. Bom, nós já falamos sobre as conquistas dessas três mulheres, também sobre o dia a dia de cada uma delas. E agora? O terceiro bloco é justamente isso. E agora? A gente vê aí que as mulheres vêm conquistando o seu espaço a cada dia mais, mas e a sociedade? Como é que a sociedade está recebendo essa mulher que é multifunções, né? Que faz tudo, que age tudo, que se preocupa com tudo? Eu acho que eles já estão assim bem acostumados com... Todas as minhas amigas trabalham, têm filhos, trabalham, elas vão adequando a vida delas dessa forma. Agora ainda existe um homem muito machista, né? Que não aceito. E eu acho que você deve ter o seu espaço. Mas cada um sabe do seu cada um, né? Às vezes o seu marido não gosta, recrimina certas coisas. Mas eu, graças a Deus, consegui o meu. É isso aí. E na sua opinião? Na minha opinião, assim, eu acho que a mudança, ela já aconteceu muita. Né? Muitas mudanças ainda estão vindo. É lento, né? Como a Morena falou, ainda existe, né? Ainda... certos conceitos, né, pré-conceitos, críticas, tudo, mas eu acho que o caminho, o futuro, isso já né, tudo, todo esse quadro de aceitação dessa mulher moderna e tudo, isso já vai ficar bem esclarecido, né, digamos assim, já vai ser uma coisa bem aceita com o tempo, que realmente é a mudança de geração. É verdade. As gerações vão caminho para igualdade, mudando e aí a evolução normal. Hoje a Laura pegou evolução. A Laura pegou uma época mais fácil, mas ainda tem menos complicado. Diferença de salário, por exemplo, entre homens e mulheres, a gente vê muito isso. Tem homens que não aceitam certas coisas. Como, por exemplo, tem homem que não aceita que a mulher trabalhe. Ainda existe isso. Existe. Pelo século XXI, tem homem que não aceita isso. Que a mulher seja dependente, que tem que ficar em casa cuidando de filho, fazendo comida. Aquela coisa bem antiga, que isso já não existe mais. Mas, infelizmente, tem pessoas que ainda com essa mentalidade. E eu acho, assim, que o que Morena colocou, cada um sabe, né? Tem que administrar o que tem, né? Saber aquilo ali. Você tem que buscar a sua felicidade, né? Antigamente, no tempo da minha mãe, ela casava, ela era obrigada a ficar casada e o resto da vida. Hoje em dia, me caso, eu não estou feliz, eu vou em busca da minha felicidade, vou reconstruir minha vida. E vai se adaptando. Isso é super natural, uma coisa super natural hoje em dia. É isso aí. E vocês que são mulheres empresárias, vocês ainda encontram homens assim que são meio reticentes em obedecer mulheres e receber ordens de mulheres? Eu não encontro muito, não. Que bom, né? E você? Eu não encontro, não. Eu já tive um pouco de dificuldade no meu início, né? Quando eu abri a minha empresa, eu já tive dificuldade não só com homens, mas com mulheres. Mas tive dificuldade por causa da minha idade. Por ser muito nova. Então esse foi um pouco de um obstáculo que eu tive. Tem que ir conquistando aos pouquinhos, né? Mas não tenho em ser mulher e tal, não tenho essa dificuldade. Não. Até assim, sou muito bem aceita nessa liderança, muitas vezes. Certo. Mas ainda tem homem que tem medo daquela mulher que ganha mais. Então existe ainda um medo aí, um receiozinho. Sempre tem. Infelizmente, né? Porque eu acho uma bobeira isso. É verdade. Eu, no meu ramo, que eu sou profissional de moda, eu noto muito assim, as pessoas acham que é só glamour. Uhum. Não é só glamour. Sabe, até as pessoas têm uma referência assim, meio errada sobre isso. Sim. Eu trabalho, eu arregaço manga, eu carrego, eu vou na loja, eu trabalho. Existe um trabalho, não é só aquela coisa de glamour, Né? Não é bem assim, por trás daquilo tudo tem todo um trabalho. É isso aí, Morena estava falando que acordou às 6 da manhã, estava agindo há muito tempo, ainda tem outros compromissos, né, mais para tarde. Bom, Morena, e na tua opinião, essa autossuficiência que a gente tem? Nós somos mulheres que a gente, muitas vezes a gente não precisa que abra a porta do carro, não precisa. Mas é bom, né? É gostoso. Você acha que essa autossuficiência da mulher, ela prejudica um pouquinho, ela deixa de lado um pouquinho o cavalheirismo do homem? Eu acho, eu perdi um pouco isso. Eu sou tão rápida, tão decidida, que eu abro a porta, eu arrumo mala. Aí, às vezes, meu marido fala, meu Deus do céu, eu fico olhando assim. Aí eu penso, poxa, eu gostaria que abrisse minha porta, mas não dei tempo, eu fiquei tão acelerada
que eu tô fazendo praticamente tudo. Não dou tempo pra isso, entendeu? Eu Vocês acho que também. A gente deixa, às vezes, eles meio tontos. É. Na verdade. Porque a mulher não sabe. Eles não sabem, às vezes, se você quer que ele abra a porta do carro ou não. É. Se você vai achar assim, nossa, mas que coisa. Na verdade, você até quer, né? Eu acho uma coisa meio... Eu acho que isso me gerou um conflito nessa independência da gente. Eles estão tontos, mas eu acho que eles ficam tontos. Quanto a isso, porque eles não estão sabendo lidar, né, com essa mulher que é tão independente, que vai e age tudo e faz. E no fundo a gente também. No fundo a gente também quer. Falta de alguma coisa. Mas é tão decidida, resolve tudo. Acho que eles ficam pensando, mas pra que precisa de mim? Pode achar que é comigo, pode brigar. Isso aí ficou outra coisa. Isso aí tá complicado. Eu tô revendo muito isso, tem que dar um manualzinho de instrução. Manual, eu acho. A gente tem que vir com o manual e entregar, olha, é assim. Bom, já tá escutando, né, homens? Olha só, pode mandar carta, pode abrir a porta do carro, pode oferecer jantar que a gente acha lindo. A gente pode até colocar essa pose aí de super mulheres, mas a gente gosta de ser cuidada também, né, meninas? Sim. É sempre bom, né? Agora, gente, vamos falar sobre as referências de vocês. Todo mundo tem aquela pessoa que a gente se espelha, que a gente gosta, que a gente olha e fala, nossa, eu queria ter essa característica, né? Queria agir dessa forma. Você, Morena, tem alguém que você pensa assim, que você imagina, que você se espelha realmente? Olha, minha mãe é o meu espelho. Ela é uma guerreira e ela é uma pessoa assim, que ela é muito importante na minha vida. Uhum. Sabe, ela está sempre presente em tudo, tudo. Eu tenho a presença da minha mãe. Na união da família, ela nunca trabalhou, mas ela sempre incentivou, ela formou todas nós, ela sempre está muito presente com a gente. Olha, esse apoio é muito importante, né? Ter essa mulher como referência e apoio também dentro de casa, né? Eu, na verdade, eu tenho algumas referências, né? Eu poderia colocar assim. Eu tenho referências desde grandes líderes mundiais, né? E tenho referências também até de pessoas bem humildes que trabalham comigo ou que são da minha convivência. Então, que em cada ponto eu tenho uma certa admiração. Dá para fazer até um conjunto. É como se fosse um conjunto. Boa. E dentro disso também, em termos de admiração geral, eu também admiro muito a minha mãe, porque ela sempre foi muito guerreira. Uhum. Sempre foi, ela é extremamente inteligente, se doa. Isso é muito característico, né, Estela, da mulher, né? A caridade dela é admirável demais. Eu espero conseguir chegar nessa caridade que ela tem de se doar e tudo. Então, para mim, esse maior exemplo e as outras referências que eu vou pegando uma aqui, outra ali. Né? Sua mãe faz um trabalho social muito grande de destaque na nossa sociedade. Ela sempre fez um trabalho social e vai se renovando e vai sempre se colocando, né, à frente também, né? Porque tá tão difícil hoje em dia você ir conseguindo pessoas que consigam doar também o tempo. É verdade. Tá todo mundo cheio de afazeres, afazeres, né? E nunca para pra dar aquele tempinho, Exato. Né? Pra ajudar, né? É isso aí. E você, Laura? Quem são as Sem suas referências? Sem dúvidas, a minha mãe também. A pessoa que tá mais próxima de mim todos os dias. Me aconselhando, me encaminhando para o que é certo, me dizendo o que é errado. Desde pequenininha ela sempre conversou abertamente comigo. Então foi uma pessoa que realmente me influenciou demais. E que eu admiro, porque sempre foi uma pessoa batalhadora, que sempre correu atrás do que ela quer. E correndo atrás do que eu queria, do que meu irmão queria, do que meu pai queria, sempre dando um jeitinho de cuidar dela, do meu pai, do meu irmão, de mim, da minha avó, de tudo. Ah. Ela sempre esteve ali pra tudo, pra todo mundo. É uma pessoa que a gente pode contar todo o tempo, então é uma pessoa que eu admiro muito, com essa. Ai, que linda! É impressionante esse poder da mulher de cuidar realmente de tudo, né? Até as mulheres mais antigas mesmo, assim, as que vieram antes da gente, elas tinham essa preocupação, né? De cuidar da família, de cuidar do marido. E olha só, quem trabalha em casa, quem é dona de casa sabe que dá muito trabalho também. Então, quem trabalha fora, trabalha dentro de casa, enfim, todo mundo tem muito trabalho. A gente vê aí que hoje em dia existem várias mulheres, né? Que são referências a muita gente, que desenvolvem um trabalho para muitas pessoas, né? A gente tem apresentadoras, tem uma apresentadora norte-americana que eu particularmente gosto muito, Oprah Winfrey, ela veio para quebrar vários paradigmas, né? É uma mulher negra que nasceu no subúrbio dos Estados Unidos,
E ela veio para dizer assim, não, olha só, eu sou mulher, mas eu sou forte, eu consigo o seu sonho, eu consigo galgar os meus sonhos, né? E a gente pode ter, a gente também tem uma presidente, Dilma Rousseff, sem entrar em méritos do que ela está fazendo, mas é uma mulher que está, né, à frente de que quebrou um país. Paradigma. Exatamente, exatamente. Exatamente. Bom, agora para finalizar, e agora? Né? O que a mulher... Falta ainda conquistar alguma coisa? Vocês acham que a mulher ainda precisa conquistar algo na sociedade? Foi o que eu disse. Eu acho que a igualdade do salário, eu acho que ainda puxa um pouquinho. Eu acho que ainda tem bastante isso. Essa diferença. Porque tem homem... Eu até ouvi falar esses dias. Ah, porque a mulher engravida. O que tem a ver uma coisa com a outra? Então é surreal esse pensamento machista. Exatamente. E para vocês ainda falta alguma coisa? Eu acho que falta muito pouco. Uhum. Até mesmo pelo que eu tinha falado da própria evolução, eu acho que falta pouco e depende muito da própria atitude da mulher. Em se respeitar, em se colocar. E tudo vai depender muito mais dela, da própria atitude, do que de qualquer outro fator externo também, seja ele político, né, de leis. Leis também, existem leis que precisam ainda serem revisadas. Exatamente. Né? Ainda existe muita coisa assim. É, apesar de já ter algumas coisas que já foram modificadas, mas eu acho que também tem atitudes também que precisam ser bem colocadas para termos uma evolução como a gente quer. É isso aí. Eu acho que essa pergunta que você fez e agora, eu acho que agora os homens têm que parar e dar uma pensada que nós ocupamos um lugar na sociedade. É muito importante. Então, eles têm que dar muita valorização, valorizar muitas mulheres. Com certeza, viu só? Vocês também precisam da gente. Bom, gente, o programa está terminando. Olha só, a gente termina com um coraçãozinho apertado, porque estava tão bom o papo aqui. Mas eu agradeço a sua companhia, agradeço também as meninas, Morena, Estela, a Laura, por estarem aqui com a gente na Comfortex Design. E olha só, gente, o papo foi bom, foi muito bacana, mas não acaba por aqui não, tá? Então você em casa também pode discutir, pode falar sobre o papel das mulheres, né, na sociedade de hoje. Eu vou ficando por aqui, mas a gente se vê em breve. Tchau, tchau!